Tá legal, já tive bastante pessoas ridículas e teorias ridículas sobre o que aconteceu com o Shadow depois de Sonic Adventure 2. Ele pousou em Trebicheiros, ou Tails pegou ele no avião. Ele foi abduzido por alienígenas que fizeram robôs deles. Silêncio! Isso é o que realmente aconteceu! É óbvio! Sayonara, Shadow Morisu. Quem você está chamando de Sayonara? Né? Você morreu! Eu passei no checkpoint antes.